Porra! Eu tava indo tão bem no jogo, velho. Tá bom. Só uma coisa que eu queria trazer pro ataque da casa. Tô quase me engasgando. Facecam. O pessoal ia curtir um pouco. Eu sinto que não é tão difícil de fazer, sabe? A gente tirar um dia pra fazer, tipo, jogar um jogo de terror. Uhum. Não deve ser tão difícil. Não é tão difícil de fazer a facecam. O problema é só sincronizar e tudo mais, tem treta e é foda. E fazer vários também, você vai começando a ficar cansado, você vai morrendo. Sim, sim. Pra gente ver, se vocês verem aqui, a gente tá largadão, tá ligado? A gente tá num sofá, tranquilo. Mega de boa. Você vai tirar uma foto? Fazer a cópia. O Cartito fez isso no começo, a gente só pra mostrar. Tirar uma selfie? Não, só aqui, ó. Como é que a gente grava? É que sim, ó. Opa. Estamos olá. Aqui, olá pessoal. Tudo bom? Oi. Então, aqui, ó. Isso é o Emisso. não mostra isso, enfim, aqui, ó. E aí? Isso é Emisso. Eu sou eu. Olá, Emisso. Eu tô com uma cara de doente, né? A gente não tem um sofá, a gente tem um sofá que não tem escora. Então a gente tá usando uma mesa e aí minhas costas estão doendo. Legal, né? Pois é, da isso hora. Aí. É isso aí. E assim que a gente grava. E aí, aqui, ó. E a mãe? A mãe! Pronto, o momento facecam aí pra vocês. Yay. Mas eu queria gravar. Fazer mesmo um facecam. Tem jogos de terror que eu queria jogar. Aqui? Sim. Eu queria jogar Dead Space com você. Dead Space? Eu amo Dead Space. Qual? Qualquer Dead Space. Tá. Um é bom, o 2 é bom. O 3 não é tão bom. Não, ele é bom porque ele tem co-op, seria interessante também. Bom. Mas tem gente que odeia o 3 porque, é co-op, meu. Hã? Uai. Só porque é uma coisa diferente? É porque ele também foge muito da... porra. Você zerou o Dead Space 3 com um cara que você não conhecia. Que era muito brother. Nossa, isso foi muito legal. É que no Dead Space 3 ele tem um sistema de microfone pra você jogar. E você entra em salas aleatórias. Tipo, alguém aleatório que é com você, caso você não tenha nenhum amigo. E eu joguei com um brother que chamava James. E ele era um negão dos Estados Unidos. Basicamente. Eu tô com um coração. Posso pegar uma faca? Peguei, eu adoro ela. É bom, mas é arriscado, né? É. Pô, mas o dano tomado... Esse que é o bom. É. Adoro a faca. Eu gosto também mais ou menos, Eu gosto de faca, mas eu quero estar com um monte de... De amigo, de buddy, sabe? Eu não gosto tanto, eu fico meio confuso às vezes. Então seria eu gosto bom, de faca, né? Mas eu quero os buddies em volta. Vou explodir pra ver se eu pego alguma coisa que dá HP up. Ok! Ok! Well... Então. Não, eu já sei como resolver isso. Pera aí. O quê? What? O quê? O que é esse jogo? Vai lá, você que é bom de puzzle aí. Você que é bom de puzzle. Eu mesmo. What? Hã? Ah, você é um cubo e você mexe. Você tem que tentar pegar todos os negocinhos. Vai, corre. Isso, entendeu? Pera, entendeu? Eu subo? Você pode subir. What? Entendeu? Pois é. Vai lá. Interessante. Do nada. Eu já entendi qual é. Só que tá vendo, tá muito confuso. Já sei o que é. Isso aí. Vai lá. Eu sou incrível. Rapaz, boa. Eu tenho que pegar aquilo ali? É bom pegar. Cuidado que ele empurra. Tá vendo aí um bloquinho que empurra? Oh, shit. Ué, não posso subir? Não. Tem que estar pequenininho, volta. Ok, entendi. Eu tô aprendendo, galera, calma. Sim. Você pega da fase 38. Isso é uma fase avançada já no jogo? Essa fase mais avançada. O começo do jogo, ele é bem suavinho e tudo mais. Você não precisa pegar todas. Não precisa. Não quero, não. Oh, shit. Ok. Tem que tomar cuidado também, você pode... Fuck. Ok. Ok, dá. Vai, continua, com fé.
dado okay. com o empurro. Maldito. Ué, pera aí. Tem um que empurra, você não tinha visto? Ah, entendi. Faz um. Faz um. Vai. Vai. Vai, vai, vai. Isso. Agonia, né? Ué, pera aí. Uma coisadinho. Cara, que da hora, velho. Eu não esperava esse fim pra essa série de Isaac. Juro pra você. Vai. Corre. Você tem que correr. Ah, porra, é difícil. Tem que segurar o botão. Difícil que ele é um cubo. Então é difícil de rolar, né? É, velho. É fácil. Ok. Vai. Go. Uau. Aí, boa. Boa. Agora vai ser empurrado. Nem precisa, no caso. Você pode se pendurar nele. Isso. Ah, ele tem um checkpoint. Tem. É próximo. Que você foda. Pode se pendurar. É, você pode. Isso. Ah! Entendeu? Você pode segurar nele. Ok, boa, eu passei, foda-se. Você pode também. Quando aparece aquele tempo ali, você pode. Sabe? Ele vai segurando. Nossa, deixa ele até o final. O que dá? Deixa até o final. Você vai ter que passar enquanto eles estiverem voltando. O primeiro aqui. Cubo aqui. Isso, vai. Moleque. Isso é incrível, velho. Cara, da hora, né? Você é mais sou esmagado. Sim. Passar por fora. Por fora. É por fora. Espera. Vai. Aí, show. Aí, rapaz, tá aprendendo, cara. Que da hora. Não. Pera. É por fora. Pera aí. Você pega e sai. Aí. Você pega. Não cai aí. Cai por fora. Por quê? Eu não posso. Pra dentro. Pra dentro. Ué, eu não posso subir aqui? Não, pro outro lado não. Desce. Desce. Aí você sobe. Porque não tem Entendi. Face pro cubo rolar, entendeu? Que da hora, velho. Não precisa pegar tudo, é só... Qual o nome desse jogo? Edge. Pô, não fala isso que eu fico triggered. Não! Edge. Caraca, que treta. You lost the game. Love is over. Aliás, pessoal... Que está aqui no Ué, não posso, gente. Vamos ter outro gameplay de Catherine. Que é o pessoal que a gente fez no Ataque da Casa. E a gente vai fazer a gente fez a run. Uma run. Eu não sei se eu posso dar spoiler. Pera. O quê? A gente fez a run do cacete e aqui a gente vai fazer a run do caralho. Exatamente. Então... Pera, eu não tô entendendo aqui. Eu não posso passar pra lá direto? Não. Por quê? Porque tem buraco. Porque não tem como rolar. Ah, não tem como rolar. Faz sentido. Vê se tem como descer. Aí. Tem. Vai pro lado. Isso. Aí. Pera. Aí. Oh! Shit. Topper. Putz, voltou tudo. Caralho, velho. Pera, não me assusta assim. Não faz isso. Ó, meu, não faz isso, mano. Cara, eu me sinto muito inteligente jogando esses jogos. Aí, beleza. Aí sobe. Sobe e desce. Vai e vem, sobe e desce. Tipo elevador. Vai. Oh. Eu morri? Tá tudo certo. Tá ainda. Vira. Isso. Ok. Caraca, é muito relaxante, não é? É, né? Aí você tem que segurar nele. Como assim? Vai pro lado. Segura. Isso. Entendeu? Entendi. Que da hora. Na verdade, eu nem tenho certeza se é isso mesmo. É isso mesmo. Ô, louco! Caraca, é muito legal, cara. Eu fiquei sabendo desse jogo por causa do Dino. O Dino, ele tinha um canal de gameplay. Só que ele parou. Dino Derp. Grande Dino Derp. Saudade de Dino Derp. Pô, saudades. Cadê o Dino? Ele meio que deu uma sumida, ele se fechou, ele... Tá, mas tá aí, né? Tá nos estudos. É bom, tá, né? Boa, tá feliz. Ah, fui burro. Você tem que passar por cima. É isso aí. O Dino, cara, super gente boa. Pô, gosto muito. Sim. Oi, Dino. Deve ter envergonhado quando conversa assim. Pois é, eu tenho uma foto abraçando ele. Uma boa. Ele tá muito tipo, não, mano. Não, para. Sai daqui, velho. Sai daqui, velho. Quem é você? Você tá me abraçando, para de me agarrar. Ah, isso é o final da fase. É o final da fase. Que bom, cara. Da hora, né? O nome desse jogo é Ed. Gostoso. Ed. Muito bem. E é no próximo episódio do Ataque da Casa. Ah, é. Pois é.
Tchau, pessoal. Pera aí, é Isaac ainda? Não, não. É, acabou a série. Não, acabou a série aqui? Não, não. Vai ter eu mais quero depois. Quero mais Isaac aqui. Vai ter mais depois. Então, beleza. Não fala que acabou a série, eu fico triste. A gente vai jogar outra coisa, sei lá, Half-Life. Ok.